Que meteu do MSC preciosa. Olha só esse navio, que luxuoso. Maravilhoso, né? Olá. Aqui é Virtual World, é a sala de jogos do Uau. Pedrão. Virtual World. Ai, tá fazendo vídeo. Eu me arrumo inteiro, mas eu fico começando a andar. Tá todo mundo meio Aqui é a sala de jogos. Ah, é? Uau, que incrível.